Fala galera, beleza? Aqui com vocês, Daniel Firmo. E hoje, galera, nós vamos estar falando de um costume que foi muito usado no século XIX. E vamos estar falando também sobre o triste significado por trás das fotos de pessoas mortas durante a era vitoriana. Durante o século XIX, chegar à idade adulta não era uma tarefa fácil. O período ficou marcado por uma grande quantidade de mortes, com epidemias como o tifo e a cólera. O luto se tornou parte do cotidiano em uma fase que a expectativa de vida era muito baixa. O óbito recorrente já não era um tabu. Uma tradição sinistra surgiu por um pedido da Rainha Vitória após a morte de seu marido, Príncipe Albert. Triste com a partida do amado, a monarca requisitou com que o homem fosse fotografado depois de morto, para que o episódio permanecesse para ela uma lembrança. A partir disso, o ato se tornou comum em uma tentativa de eternizar a imagem daqueles que já se foram. Os mortos eram fotografados junto com seus parentes que ainda estavam vivos. Porém, para parecer que o falecido ainda estava vivo, eram colocadas estruturas de madeira e metal, feitas especialmente para o momento. O corpo do morto era meticulosamente posicionado em pé ou sentado para que simulasse gestos e a aparência de uma pessoa viva. Os parentes vivos se misturavam com aqueles que já haviam entrado em óbito. Era comum que famílias inteiras se reunissem para essa ocasião, mesmo que a vida ali já não existisse por completo. A taxa de mortalidade era ainda maior na infância, por isso a maioria das fotos pós-morte aconteciam nessa fase. Muitas vezes os pais fotografaram os filhos já mortos. Graças a isso, as imagens de crianças foram mais comuns. Por diversas vezes, a fotografia de um parente morto foi a única capturada em toda a sua trajetória. Isso acontecia justamente porque as fotos convencionais eram consideradas um item luxuoso, enquanto as fotos após a morte eram consideradas necessárias. Na era vitoriana, as famílias tinham o costume de acreditar que manter a imagem de seu parente falecido era algo importante. A crença que cerava essa circunstância dizia que isso facilitava a alma do morto a viver eternamente. Por isso, muitos fotógrafos profissionais se especializaram nesse ramo específico, vendo ali uma oportunidade de emprego. Além disso, parecer pálido ou magro demais nas fotografias não era verdadeiramente ruim na época. Pelo contrário, essas características eram sinônimo de um padrão considerado atrativo de beleza. Por isso, por muitos anos, esse tipo de fotografia não foi vista com maus olhos. Contudo, a prática caiu em desuso com o tempo. Dois motivos se tornaram essenciais para que as fotografias de um morto deixassem de ser triviais. Um desses fatores foi a melhora no sistema de saúde do Reino Unido. Com o avanço da medicina, a expectativa de vida da população aumentou, por consequência, principalmente tratando-se das crianças. Além disso, graças ao desenvolvimento de fotografias instantâneas, as imagens capturadas ao longo da vida passaram a ser cada vez mais acessíveis. Por isso, a demanda de fotos pós-morte passou a ser desnecessária e atualmente tornou-se somente uma das muitas memórias insólitas da era vitoriana. Acompanhe agora alguma dessas fotos e deixe no comentário o que que você achou
e acha sobre esse costume. Vocês gostaram desse tipo de vídeo? Deixa aí no comentário aí, vê o próximo assunto que vocês querem que a gente trate aqui no nosso canal aqui, que a gente vem e fala um pouquinho pra vocês, um pouco mais da história, beleza? Um grande abraço a todos aí, Daniel Firmo, fui!